Só Goiás que tem, tá chegando com atrações de acelerar seu coração. Tem muita aventura, meu amor, tem adrenalina em rio quente, mergulho com peixes, tobogã, pouquinho metro de altura, 142 só para você, tirolesa, 80 km por hora e ainda uma praia bem no meio do cerrado. Será que a Lorena Gomes encarou todos os desafios dessa reportagem? Acompanhe. Episódio, você conheceu Rio Quente, uma cidade com menos de 5 mil habitantes, tomada de prédios de luxo, uma constelação de hotéis estrelados, todos banhados pelo generoso Rio Quente, que abastece parques aquáticos entre os melhores da América Latina. E o único abastecido com águas naturalmente quentes do mundo. Hoje, Adiel Fábio e Lorena Gomes vão mostrar que não é só água quente que atrai milhares de turistas. Não é só, mas praticamente todas as atrações são, digamos, bem molhadas. Apenas um dos parques tem 21. Algumas tranquilas e outras com boa dose de adrenalina garantida. E um dos brinquedos mais famosos é esse aí. A gente vê de longe um toboágua com 142 metros de extensão e 31 de altura, mais alto do que a maioria dos prédios da cidade. O cenário, até ele, já antecipa o que vem pela frente. Conta a lenda que pescadores abandonaram essa vila depois de um ataque de piranhas assassinas. Assustador? Você ainda não viu nada. Quem se arrisca na brincadeira despenca numa descida arrepiante. Nós escolhemos algumas atrações de acelerar o coração. E é do alto que a gente começa. Mas para chegar lá, entramos num carro com tração nas quatro rodas. O único tipo capaz de vencer a subida. Chegamos a 70 metros de altura e eu já estou tremendo. Eita, 70 metros é quase a altura de um prédio desse aqui, ó. 25 andares. Chegamos no nosso ponto. Aqui no parque tem duas tirolesas. A gente vai na que tem mais adrenalina. É a mega tirolesa. Um percurso de 1,1 km. E vocês vão ver por que é tanta adrenalina. Normalmente a gente vai sentado, né? Essa eu vou deitada com os braços abertos, como se eu fosse uma super heroína. E a gente aqui tá no ponto mais alto do parque, com uma vista privilegiada. Colocamos o equipamento de segurança e recebemos as instruções. Não precisa levar. A risada é de nervoso. Gente, eu coloquei aqui toda a minha roupa de proteção. E eu ainda estou me perguntando por que que eu decidi fazer isso, né? Eu tô aqui com o coração acelerado, porque olha só, é lindo da gente ver, maravilhoso. A vista é linda. Mas só de pensar que eu vou deitada, com os braços abertos, me dá um pouquinho de aflição. Mas eu vou fazer para vocês que estão em casa verem como é que é essa sensação, essa adrenalina de poder sobrevoar aqui por esse parque tão bonito. Então vamos lá comigo. Mas eu não desisti. Vou de braços abertos sobrevoar todo o parque. Mas calma, antes de mim vai o nosso cinegrafista Adiel Fábio. Afinal, a nossa equipe é toda aventureira. A 60 km por hora, ele vai sentado, contemplando a vista e garantindo boas imagens pra gente. Agora sim, eu criei coragem e vou em seguida. Prepara o coração e os ouvidos também. Tô devidamente aqui equipada. Em alguns momentos eu vou descer a máscara só pra vocês conseguirem me compreender melhor. Então vamos lá? Romário, tô pronta. Tirar a máscara aqui. Gente, é maravilhoso. Yeah.
Pessoal, sobrevivemos, não sei como. Eu sei que é maravilhoso, acho que vale para todo mundo que tiver coragem. Se não tiver também, como eu não tive, pode vir também que vai dar certo, viu? Amei, amei, amei. Uma velocidade, a gente chega a 80 km por hora, eu devo ter chegado a isso mesmo. Mas é super seguro, então recomendo. E tô viva! É incrível, parece que leva uma semana, mas são apenas 90 segundinhos de voo. 1 minuto e meio. Entrei aventureira e saí sobrevivente. Mas nem tenho tempo pra comemorar, não. É hora de me jogar em outra aventura. E por que não o Rio Quente? O rio que dá nome a quase tudo por aqui é indescritível. Já estou num caiaque, remando e vendo os peixes na água cristalina. O passeio não tem nada de aventura, é só paz e contemplação puras. Tirei um pouquinho a máscara para poder respirar esse ar puro aqui nessa natureza maravilhosa. A gente está aqui embaixo de uma profundidade de mais ou menos 7 metros. E a água do Rio Quente, além de quentinha, ela é tão clara que a gente consegue ver várias espécies de peixe. Tem pirarucu, piracanjuba, então a gente aproveita aqui, ó, só para curtir esse visual e remar também um pouco. É uma imersão com a natureza aqui incrível. O passeio dura 20 minutos, mas a gente ficou tão encantado com o lago que queremos mais. Se aqui de cima é impressionante, imagina debaixo dessas águas quentes e tranquilas. É, aqui a gente tem uma coisa muito bacana que realmente só no Brasil você vai encontrar, que é um mergulho nas águas quentes. Você tem a opção de mergulhar com o scuba ou snorkel, né? E temos vários peixes também da região junto no lago. É uma aventura muito bacana. Por mais calma que seja, ela dá uma adrenalina legal. Vamos mergulhar. Primeiro é preciso assistir a um vídeo com as orientações. Depois, põe um equipamento, o cilindro de ar comprimido e vamos lá. O mergulhador vai me guiando nesse passeio fantástico. A todo momento ele pergunta se está tudo bem. Faço o sinal de ok. É o código entre mergulhadores. Por debaixo da ponte, lá no fundo, a 5 metros de profundidade, eu vejo esculturas e até embarcações. Foram colocadas aqui para simular um naufrágio. Os peixes nos seguem na água quentinha. Aqui os tambaquis parecem bem maiores. Nas contas do hotel, são 20 toneladas de peixe só neste espaço. O gigante das águas doces, o pirarucu, está entre eles. A experiência de nadar nas águas quentes, cercada por aqueles peixes, é simplesmente incrível. Essas reportagens do Só Goiás Que Tem conta com a participação de muita gente, da minha inclusive. Mas o engraçado é que a parte boa é só da repórter. Aí que beleza. Mergulhando entre peixes. Brincadeira, não tô com inveja não. É bem que esse peixão podia, pelo menos, morder a canela da Lorena. Lamento, Magno. Ele não fez nada disso. Ao contrário, me deixou tranquilamente passar a mão nas costas dele. Por pouco não pinta um clima. O bicho impressiona. Com seus 2 metros de comprimento, olhos caramelados e pupilas azuis. É pra ficar apaixonada. E esse nem é dos grandes. O pirarucu pode passar de 3 metros e pesar 330 quilos. Estimular os negócios no setor é a meta pós-crise do governo de Goiás para o segundo semestre deste ano. Na lista estão investimento em capacitação e integração dos líderes na região de Rio Quente. A Goiás Turismo vai elaborar estudos de estratégias de mercado para os vários segmentos, como ecoturismo, gastronomia, turismo de aventura, de pesca, rural, de negócios e de saúde. Tudo isso para fortalecer o turismo na região. Se já tinha gente com inveja, imagina quando souber que eu vou à praia hoje ainda. Bem aqui do lado, no mesmo parque aquático. Um oceano de água doce, limpa, transparente e areia a perder de vista.
Se era o que faltava ao Cerrado, não falta mais. Estamos na maior praia artificial de águas naturalmente quentes do mundo. Onde a gente tem duas piscinas de onda, né? É areia com areia, coqueiros, é um local diferenciado, por isso que a gente chama da Praia do Cerrado. E a água é quente também, né? Onde nós temos ondas de até 1,20 m. Tem crianças brincando na areia, igual a praia mesmo, sabe? Tem cadeiras e mesinhas embaixo de barracas de palha, muita gente curtindo o calor e até música ao vivo. Antes que o sol... A rede está operando conforme mandam todos os protocolos de segurança no combate à Covid-19. Por causa da pandemia, os hotéis funcionam com até 75% da capacidade. O uso de máscaras também é obrigatório. Só pode tirar quando estiver comendo ou tomando aquele banho. Aqui tem aquelas cadeirinhas que dá para colocar na beirinha da água, assim, para poder curtir o visual. Mas, claro, toda praia que se presta tem um mar. Esse aqui é de água doce, com ondas e tudo. São 25 mil metros quadrados de uma praia em meio ao Cerrado para matar a vontade de muita gente. Eu nunca fui numa onda, mas acho que essa onda é bem legal. Tenho a impressão que eu tô numa praia, de verdade. Mesmo quem é do litoral, não sente muita falta, não. Espetacular, o lugar é incrível. Parece bastante similar à Bahia, que eu sou da Bahia. E tá me surpreendendo bastante. Praia no Cerrado com água pura, naturalmente quente e cristalina, e ainda com ondas, é só Goiás que tem. E no calor dessa praia, terminamos a viagem a Rio Quente. A cidade feita de hotéis, pousadas, atrações imperdíveis e acolhimento. Na semana que vem, a gente embarca para Caldas Novas, logo ali do lado. Outro espetáculo de águas quentes, pousadas, hotéis fantásticos... Um bocado de história e hospitalidade. Até quinta que vem.